Alô a todos do canal AUPA Enfermagem. O assunto que nós vamos abordar hoje é sobre a dipirona, que é um analgésico e também um antitérmico. Você que não é inscrito em nosso canal, você pode inscrever. Basta você apertar no botãozinho vermelho aqui embaixo, onde está escrito inscreva-se. Ative o sino também para você receber notificação toda vez que a gente postar um vídeo novo. Dê um like, compartilhe assim nosso vídeo na rede social. E fique até o final desse vídeo para você compreender bem sobre a dipirona. O que vamos abordar sobre a dipirona são a apresentação de sua medicação, o nome comercial, as propriedades farmacêuticas, a farmacocinética, as indicações, as contraindicações, reações adversas, as interações medicamentosas e, principalmente, nós vamos abordar os cuidados de enfermagem. O que a equipe de enfermagem tem que realizar de cuidado de enfermagem para o paciente que faz uso da dipirona? O nome comercial da dipirona. No caso, Anador é um dos nomes comerciais e também Novalgina. Esses são os nomes comerciais da dipirona. As apresentações da dipirona. Ela vem na forma de ampolas de 1 ml, 2 ml e também 5 ml. Outra forma de apresentação da dipirona é na forma de comprimidos de 320 mg, 500 mg e também 1 grama. Essa é a forma de apresentação da dipirona em comprimido. Outra forma de apresentação da dipirona é na forma de solução oral em gotas. Assim temos no mercado frasco com 10 ml, 15 ml e também 20 ml. Essa é uma outra forma de apresentação da dipirona, que é na forma de solução oral. Outra forma de apresentação da dipirona é na forma de supositório, onde temos no mercado comprimidos de 300 mg, no caso, o grupo infantil, e de 1 grama, que é, no caso, para adulto. Essa é outra forma de apresentação da dipirona, que é na forma de supositório. As propriedades farmacêuticas e mecanismo de ação da dipirona. Derivado de pirazolona, com propriedades principalmente de analgésicas, antipiréticas e anti-inflamatórias. Além disso, é usado na forma de sal sódico e também magnesiano. Usado também na forma de sódio e também de potássio, que é muito mais frequente usar a dipirona nesse formato. A farmacocinética da dipirona. O uso dessa medicação é por via oral, intramuscular, intravenosa e também por via retal. Então, tem uma diversidade muito grande no caso da farmacocinética, como que a gente pode usar a dipirona, por via oral, intramuscular, intravenosa e também por via retal. Sendo que após a administração dessa medicação, ela é bem absorvida pelo trato gastrointestinal. Ela liga-se também às proteínas plasmáticas. Distribuição também é muito rápida e uniforme, principalmente para os tecidos. Sendo que sua concentração após a administração é de 1h20 a 1h30, sendo que sua eliminação ela acontece por via urinária. E a meia-vida dessa medicação é de 7 horas. As indicações da dipirona. É indicado como antitérmico nos casos de convulsões em crianças e principalmente doenças malignas. As contraindicações e precauções da dipirona. É contraindicado para paciente que tem hipersensibilidade à droga, glaucoma do ângulo fechado, nefrite crônica, discrasias sanguíneas, asma, comprometimento cardiocirculatório, gestação, lactação, infecções respiratórias. Nesse caso que eu acabei de citar, a dipirona é contraindicado e tem que ter precauções, principalmente em algumas situações como gestação, lactação e asma. As reações adversas da dipirona. A nível dermatológico, o paciente pode ter erupções cutâneas. A nível gastrointestinal, o paciente pode ter náusea, vômito, hemorragia gastrointestinal. A nível hematológico, pode ter o paciente agranulocitose, anemia plástica, púrpura trombocitopênica. Nesse caso, pode ser raro o acontecimento disso. Reações adversas da dipirona são: a nível do sistema nervoso central, o paciente pode vir apresentar tremor. Outros sinais e sintomas que o paciente pode vir apresentar são anúria, edema, reações alérgicas, queda da pressão arterial também pode vir acontecer.
as interações medicamentosas da dipirona. No caso do álcool, pode vir acontecer possível potencialização do efeito dessa droga. No caso de anticoagulantes, pode vir acontecer diminuição do tempo da ação dessas drogas. No caso de barbitúrico, pode haver redução da dose do efeito da dipirona. Outras interações medicamentosas da dipirona são: no caso da ciclosporina, pode acontecer diminuição dos níveis sanguíneos dessa droga. No caso da clorpromazina, pode acontecer possível desenvolvimento de hipotermia grave. No caso de nefrotoxicidade, pode vir acontecer toxicidade auditiva. Agora nós vamos abordar aqui os cuidados de enfermagem. O que a equipe de enfermagem vai realizar de cuidado de enfermagem com o paciente que está fazendo uso da dipirona? Administrar a medicação conforme recomendado. Se a dipirona foi indicada para ser administrada de 6 em 6 horas ou de 8 em 8 horas, administrar sempre essa droga nesse horário. No caso, se o paciente fizer uso dessa medicação na forma de comprimido, orientar o paciente, sensibilizar ele a tomar esse medicamento no horário que foi prescrito. Se gravidez ou amamentação, comunicar sempre ao médico ou ao prescritor se a paciente estiver grávida ou estiver amamentando. Informe ao cliente as reações adversas da medicação. Uma vez que você informa essas reações adversas, essa medicação ao cliente, facilita assim também o cuidado de enfermagem. A medicação não deve ser usada em dose alta e por tempo prolongado sem um controle médico, uma vez que essa medicação pode vir causar vários tipos de reações, apesar de comumente sendo usada dentro da comunidade, tem que ser observado principalmente as reações adversas dessa medicação que pode vir causar no paciente, e orientar muito bem esse cliente ao usar dipirona. A medicação não deve ser administrada principalmente em crianças menores de 3 meses de idade e menores de 5 kg de peso corporal. Então, é contraindicado usar, no caso de dipirona, em crianças menores de 3 anos e principalmente se tem menos de 5 kg de peso corporal. Outros cuidados de enfermagem são: pode causar tontura e sonolência no caso da dipirona. Recomende sempre o paciente a evitar dirigir e outras atividades que requerem o estado de alerta. Recomende assim ao paciente que evite consumo de álcool ou outros depressores, principalmente do sistema nervoso central. Monitore principalmente no cliente durante a terapia. Atenção ao uso concomitante com as outras drogas, ou seja, no caso de interações medicamentosas com a dipirona, que pode vir potencializar ou reduzir o efeito desse medicamento. Outros cuidados de enfermagem são que durante a terapia tu vai ter que avaliar você, enfermeiro, técnico de enfermagem, equipe de enfermagem, principalmente avaliar os sinais vitais desse paciente, a função cardíaca, como no caso, se ele apresentar arritmias, tem que avaliar também aumento da frequência cardíaca, se está aumentando ou está diminuindo, como é que está, se o paciente está apresentando palpitações também. Avaliar também a função renal, perguntando ao paciente ou observando, no caso da urina do paciente, se ele apresenta oligúria, anúria, e no caso dos exames laboratoriais, que pode vir acontecer proteinúria, e também o paciente pode vir apresentar nefrite. No caso da função respiratória, observar principalmente crises de asma e, no caso também, de reações de hipersensibilidade que o paciente pode vir apresentar. Então, durante a terapia, observe e monitore e avalie o paciente quanto sinais e sintomas que ele pode vir apresentar. Você que não faz parte do nosso canal, que não é inscrito ainda, peço que para você se inscrever, só basta você apertar no botãozinho aqui embaixo onde está escrito inscreva-se. Ative o sininho também para você receber notificação toda vez que a gente postar um vídeo novo. Dê um like também, dê um joinha e compartilhe nosso vídeo na rede social. Eu fico por aqui, pessoal, e até o próximo vídeo.